A proposta de criação de um horto florestal no município, na área compreendida próximo à sede do Apito de Ouro, na quadra entre as ruas Mauá, Pouhares, Serginho e Arnaldo Rebelo, no Balneário Rebelo, foi um dos temas discutidos na sessão da Câmara Municipal na última segunda-feira. Um pedido de informação encaminhado pelo vereador Marcos Vigolo, em 2 de maio, questionava o Executivo Municipal quanto à sessão do uso da área para a Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, o ERGS, Entidade que propôs um convênio com o município para estudos e manutenção da área, além da elaboração de um plano de gestão. Diante da resposta de não haver interesse do município na implantação do horto municipal, o vereador Vigolo procurou nossa reportagem e chamou a atenção da importância do projeto. A gente ficou um pouco frustrado, como falei antes na sessão, porque isso foi um pedido do professor Antônio Ruas, né, junto com, algumas, com alguns acadêmicos que, que trabalham nesse projeto há tempo, e que aqui fosse feita essa, essa sessão de uso para o ERCS, para que eles pudessem fazer esse Horto municipal, Horto florestal municipal aqui. Devido ao, ao grande número de, de, de... Inclusive eu te passei um documento ali, depois que tu vai poder ver com calma, o grande número de espécies que aqui habitam, né? espécies inclusive raras, e com a criação de um museu, com, uma, com a visitação das escolas, então uma coisa assim que ia voltar muito para o lado educacional das crianças da, da nossa comunidade. E aí, faz mais de um ano que já fizeram esse pedido para nós, a gente entrou com um documento de indicação na Câmara, né? e aí, como estava como assim adormecido, a gente provocou através de um pedido de informação para saber se estava sendo feito alguma coisa sobre esse tema. E a gente recebeu a resposta ontem do, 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 do senhor prefeito municipal, dizendo que, que o município não tem interesse em, em fazer esse horto municipal florestal. Então a gente ficou muito sentido, muito chateado. Pedimos desculpa até para o professor Antônio Ruas e para os acadêmicos, né? Porque a gente sabia da grande importância que ia ter esse projeto. Thiago. Então a gente fica sentido com isso, e não, não estamos aqui tentando polemizar nada. A questão de, por exemplo, o horto, o essa área do horto aqui que já foi falado, né? Olha o que traria de benefício para a nossa comunidade. Uma área que está ociosa, como a gente vai poder observar nas imagens depois da Lagoa TV aqui, o, o, o tanto de conhecimento que podia agregar as crianças, agora com uma creche aqui do lado, que vai ser inaugurada ainda esse ano, se Deus quiser. Então, são coisas que não, não se custaria muito e traria grande benefício para a nossa tápsi. A nossa reportagem, o prefeito Silvio Rafaeli manifestou a intenção de ocupar a área com um projeto diferente, mais simples, sem que haja ônus para a administração municipal. A intenção é boa. Mas em cima de uma intenção em boa, tu tem que analisar o, os prós e os contras. Na verdade, o horto florestal não é simplesmente tu criar o horto. Tem uma série de, de, de conformidades que tu tem que atender na volta desse horto. E eu tô em contagem regressiva. Eu digamos assim, nós estamos com 500 e poucos dias de governo ainda para encerrar. E eu não queria encerrar trazendo algum ônus para o município. Vários projetos que eram bons, né, foi criar o Beija-Flor e criou o corvo, assim, vamos falar no um, um ditado bem português. Então, eu não quero eu ser o criador de algum pepino ali adiante que tu possa responder. Então, tem uma série de conformidades com esse horto que não é só tu criar. Tem licenças ambientais. Tu tem todo um uma abordagem é, nesse ao redor dessa, desse horto é, que tu teria que entrar em conformidades que daqui a pouco tu impactaria naquelas casas que estão ali. Então, tu teria é, o jeito que elas estão consolidadas há anos, mas que tu teria que daqui a pouco Tu pensa em fazer uma coisa que seria simples, né? Então é muito mais fácil eu fazer um acordo com, para o Ergs e, e com o próprio professor uma, uma, eu diria uma permissão de uso diferente, mas que continuasse com o comando do município e não um horto, um denominado horto. Começamos a olhar aquilo e começamos a nos apavorar do que poderia vir de regramentos que que ia surgir em cima daquilo ali. Então nós temos que tratar isso de uma outra forma, de uma, de uma maneira mais simples, né? mais objetiva, para a gente sair isso do chão sem tu criar ali um, um de novo, criar um projeto que pode ocasionar um dano, de um dano é, é, impacto, financeiro. impacto financeiro no município. Coordenado pelo professor Antônio Ruas, a proposta de criação do Horto Florestal do município integra as atividades ah. do Núcleo de Pesquisa em Ecosanitarismo da UERGS, que busca valorização ecológica e sanitária em áreas ribeirinhas de Tapes.